You make me feel special. 세상이 아무리 날 주저앉혀도 아프고 말들이 날 찔러. Gente, alguém sabe por que o Django não tá falando com a gente direito? Sei lá, ele tá assim desde de manhã, ele não quer falar o porquê. Sei lá, só sei que vai ser melhor, que agora ele vai parar de encher nosso saco. Ah, gente, tô nem me importando, até porque uma hora ou outra ele vai falar com a gente. Ai, gente, não liga, uma hora ou outra mesmo ele vai ter que falar com a gente, até porque os todinhos dele acabou e ele vai pedir pro Jim comprar pra ele. Oi, Jim, meus todinhos acabaram. Será que você pode comprar pra mim? Olha só quem resolveu falar, né? Agora ninguém também vai comprar nada. Interesseiro. Vai, Jim, por favor, eu nunca te pedi nada. Não, nunca, imagina, nunca nessa vida. Ah, umas vezinhas, mas não conta, vai.